Boa noite, companheiros e companheiras do PSB, boa noite, amigas e amigos simpatizantes do nosso partido, que estão nos acompanhando neste curso de formação política é, para as eleições municipais de 2024. É, peço desculpas, inicialmente, pelo pequeno atraso, como sempre, por alguns problemas técnicos que nos ocorreram, mas já estamos aqui juntos para iniciar. Esse curso de e formação de marketing, é, práticas e conteúdos. Né? O curso, que, cujo título é Criatividade, marca de conteúdos para a campanha de 2024. Nosso partido pretende que a criatividade seja a marca do partido nessas eleições de 2024. A marca teórica. A marca é, geral. A marca de marketing, de, né? de propaganda, mas, mas também a marca da, da prática. prática né? nós, nós temos excelentes, excelentes resultados e vamos apresentar hoje os, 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 excelentes experiências socialistas de administração, excelentes experiências de gestão, de pública, experiências de gestão pública, pública, com entregas muito importantes. É, hoje nós ouviremos o nosso prefeito, o nosso grande prefeito de Recife, João Campos, que tem uma experiência extraordinária. Na, na, na cidade do, do Recife, e ele está, que será reeleito, certamente, prefeito de Recife, já está com mais de 70% de aprovação e um leque de partidos muito grande apoiando. Nós vamos ter uma vitória expressiva em Recife e uma vitória nas experiências socialistas de administração. Nós vamos ter lá, um, é, Recife certamente será um modelo um, um espelho, espelho da administração, administração de administrações so socialistas no, no, para, para o Brasil, Brasil inteiro. inteiro. E, e nós, nós temos aí, Vamos ter conosco também o seu secretário é, é, Rafael, que é, o, que, que é encarregado especificamente de um dos programas criativos, inventivos, modernos da cidade do Recife, que é o Conecta Recife. E, portanto, é, vamos iniciar então. O nosso curso, a nossa aula de hoje com João Campos e Rafael. Eu passo a palavra agora para a nossa companheira da Fundação, João Magabeira, que realiza, junto com a Secretaria Nacional de Formação, este curso, Luciana Capiberini. Boa noite, Leonelle. Muito obrigada a todos pela presença. Boa noite, prefeito João Campos. Boa noite, Rafael Figueiredo, secretário de Ciência e Tecnologia da cidade do Recife. Boa noite a todos os presentes. É, a gente começou esse curso na semana passada com a presença é, do presidente da Fundação João Mangabeira Márcio França, com a fala de abertura do presidente nacional do Partido Socialista Brasileiro Carlos Siqueiras. Esse curso tem como objetivo oferecer aos nossos pré-candidatos, à nossa militância, conhecimento sobretudo conhecimento sobre comunicação e conhecimento sobre as políticas públicas que vêm sendo implantadas pelo Partido Socialista Brasileiro nas gestões de sucesso que tem pelo Brasil, e entre elas, é, com certeza, se destaca a gestão do prefeito é, João Campos, em Recife, que está hoje conosco para dar uma aula sobre as políticas públicas que estão sendo implantadas lá. Na próxima semana, só para explicar um pouco para vocês a dinâmica, a gente vai estar com o Glauco Lima, que é especialista em marketing e vai estar falando sobre eh, a questão do marketing aplicado às campanhas eleitorais. Eu gostaria também de dizer para vocês que estão participando que coloquem o nosso número na agenda de vocês. O número do WhatsApp do PSB Nacional, que é para vocês poderem receber o nosso material do curso. O nosso número é 619-8155-7040. Então, coloquem a gente na agenda de vocês, que é para vocês estarem recebendo todo o material sobre o curso. E agora, sem mais delongas, vamos apresentar o nosso prefeito João Campos, direto do Recife, que se teletransportou hoje rapidamente para estar falando aqui conosco nesse momento. Boa noite, prefeito, seja muito bem-vindo. A palavra é sua. Boa noite a todos a todas. É, queria primeiro agradecer a todos que estão organizando os seminários, esse curso de formação. Meu amigo Leonel, Luciana, saudar também todos que fazem parte da direção nacional, que são representantes do nosso partido também no Brasil inteiro, várias cidades, de várias regiões do Brasil. Para mim é uma alegria poder tirar um rápido é, espaço de tempo, mas se dedicar à formação política e se dedicar à construção do nosso partido. Eu acho que primeiro destacar isso, que não existe democracia forte sem partidos orgânicos com capacidade de produção de conteúdo, de construção de políticas públicas. É, agradecer aqui também está participando junto comigo o Rafael Figueiredo, que é o nosso secretário de Ciência e Tecnologia, Transformação Digital, é, e dizer a vocês que Começando o, o início da fala aqui, eu vou explicar rapidamente. Eu vou fazer uma fala aqui mais de abertura, um pouco mais de conceituação política. Depois a gente vai. É, eu provoquei Rafa aqui para a gente trazer na prática, funcionando, é, as nossas invenções. Em vez de uma apresentação, uma coisa estática de PowerPoint, vamos fazer o ao vivo né? espelhar a tela e mostrar como é que funciona, porque eu acho que isso é fundamental. É você é o famoso ver para crer, né? ver funcionando para poder ter certeza que aquilo faz a diferença. É, tudo começou, eu acho que o nosso case Recife, de transformação digital, ele tem uma marca. Essa marca foi no mês de janeiro de 2021, quando nós assumimos a gestão. E ela se deu no processo, no meio da pandemia, quando a gente ia fazer processo de vacinação para COVID. E havia um número de incertezas muito grandes. A primeira delas é se existiria vacina ou não. Então, naturalmente, o governo Bolsonaro, com um completo é, desmonte do Estado brasileiro, sobretudo das políticas estruturadas de saúde, de assistência e por aí vai. E a gente não tinha nenhum tipo de interlocução federativa. O Ministério da Saúde, naquele caos, com a desinformação plena, é, com falta de, de capacidade de gestão. É, e os municípios, pelo sistema. Nacional de Imunização pelo PNI, né, o Programa Nacional de Imunização, o governo federal compra as vacinas, é, distribui para os estados, e os estados juntam a vacina com seringa da município, e quem aplica a vacina no Brasil são os municípios. Então, o que é que isso significaria? Que a gente teria um produto é, que valia mais do que ouro nas nossas mãos. E caberia aos municípios fazer a aplicação e a gestão desse material. Quando eu me dei conta disso, ali, lá para o dia 15 de janeiro, eu procurei fazer algumas ligações. E na época, eu liguei para a presidente da Fiocruz, a atual ministra Anísia, ela era presidente da Fiocruz. É, e ali eu perguntei: ministra, vai chegar, na época, né, presidenta, vai chegar ou não vai chegar é, a vacina? Como é que isso está? Liguei para o presidente do Butantan. Liguei na época. É, para um grupo de entidades privadas que estavam construindo uma fábrica para doar a Fiocruz é, e para todo mundo que eu falei disse, olha João, está muito perto de chegar, isso é coisa de 10, 15 dias vai ter vacina no Brasil então o roteiro que o Butantan está fazendo da Coronavac vai chegar e a Fiocruz muito em breve vai produzir também então vai pegar essa esteira e terá a vacina produzida aqui da AstraZeneca e, e vai chegar quando eu vi aquilo, eu reuni a nossa equipe, na época secretária de saúde, Secretário de planejamento, Rafael, à época, como secretário executivo de transformação digital, e eu disse: ó, oh, a vacina vai chegar e quem tiver pronto para vacinar vai sair na frente. E eu quero fazer um movimento diferente. Eu quero que no Recife todo cidadão escolha o dia, local e horário para se vacinar e que isso seja feito 100% de forma digital. E aí Rafael disse: mas quanto tempo a gente vai ter? É aí eu, ele achava que era um mês um mês e meio, eu disse, não, cinco dias é uma quinta-feira, na próxima terça eu quero isso pronto aí ele até disse, mas como é que eu faço isso? Aí eu disse, não sei, se eu soubesse eu faria, então eu estou lhe chamando aqui para você fazer, porque eu não sei fazer e a gente chamou é, ele junto com a equipe dele é, reuniu, toda, reuniu toda a equipe e conseguiu estruturar ali em pouco mais de cinco dias, mas em algo sete, oito dias montou a primeira é, O primeiro modelo de agendamento. O que é que isso resultou? Nós escolhemos ali, quando eu tomei essa decisão, eu pensei em algumas coisas. A primeira é que nenhum serviço público teria tanto uso pela população e de forma tão democrática quanto a vacina para Covid. Da pessoa mais humilde de uma cidade, ao maior empresário de uma cidade, passaria pelo SUS para tomar a vacina de Covid. Então, não existe nenhuma janela de oportunidade tão grande na nossa geração quanto vacina Covid. O segundo ponto, não adianta criar uma plataforma específica de vacina. Ali é o momento de você ensinar a porta de entrada da prefeitura, no caso, para o cidadão. Então, nós, a partir desse momento, proibimos criar aplicativos, enfim, ferramentas isoladas, e a gente definiu que Conecta Recife seria o grande hub de tecnologia da nossa cidade. É, com isso, o que era o Conecta Recife? O Conecta Recife era um, uma aplicação de Wi-Fi gratuito em praças da cidade. Tinha 8 mil usuários cadastrados ativos na época. E aí, o que é que isso resultou? porque que eu estou contando essa história? Hoje, a gente tem mais de 1 milhão e 600 mil usuários no Conecta Recife. Mais de 1 milhão e 100 mil downloads é, do Conecta Recife. Então, qual é uma cidade que tem um milhão e 600 mil de habitantes no Brasil, que tem um milhão e 100 mil de downloads da sua ferramenta digital de serviço? É, a gente tem praticamente 100% da população com cadastro digitalizado. A gente não deixou nenhuma pessoa para trás, porque, lembrando que todo o agendamento era digital, 100%, mas todas as nossas unidades de saúde e de assistência tinham backup digital, que a gente chama. Então, tinha uma pessoa orientada com equipamento em cada unidade, para que qualquer pessoa que não tivesse acesso à tecnologia, ou não tivesse acesso ao celular, ou que não fosse alfabetizada, que ela pudesse ir lá na unidade e um servidor da prefeitura faria o cadastro e organizaria para ela poder é, ter o seu direito garantido. E aí, minha gente, isso de fato virou um processo catalisado. Né? O que a gente faria, talvez, em 10 anos de transformação digital na cidade, a gente fez em menos de um ano. A gente conseguiu é, criar um escritório de gestão de projetos, onde a gente saiu mapeando todos é, de processos, na verdade, escritório de gestão de processos, onde todos os serviços foram mapeados da prefeitura. A gente criou uma esteira primeiro gestão, para você tentar unificar serviço, extinguir serviço, substituir serviço e classificar serviço e só depois disso a gente fazer uma transformação digital, né? A gente melhorar ele para levar para o campo digital e aqueles que não forem imediatamente digitalizados com orientação plena do que é que pode ser e como você acessa aquele serviço de forma física, tudo com ficha descritiva no ambiente digital. Então o que é que a gente conseguiu com isso, fora criar essa plataforma rápida de transformação? Algo que era visto de forma é, evitativa, assim, ah, eu não quero fazer isso aqui, vai dar trabalho à minha equipe, virou sinônimo de desejo. Por quê? Porque o serviço de vacinação virou ultra aprovado. Todo mundo aprovado, impressionado com a organização, impressionado com a eficiência. E com isso, a gente conseguiu. Fazer com que os próprios secretários e secretárias reivindicassem que seus serviços estivessem ali no ambiente digital. E é, com isso, a gente passou também a ter uma ferramenta muito, muito poderosa de dado. Então, a gente hoje tem dado, tem informação, é, com cuidado muito grande é, e algo inegociável de seguir a LGPD e seguir todas as proteções devidas. Mas hoje a gente tem uma base de dados, de informação, que permite que a gente tome decisão para construir política pública, é, para poder fazer escutas à população. Então, eu lancei um programa de praças. A gente é, colocou o levantamento no Conecta Recife e fez a, as escutas é, localizadas por cada bairro, para que as pessoas cadastradas naquele bairro pudessem votar pudesse escolher qual era a praça que ia ser requalificada qual é o tipo de brinquedo, de equipamento que até ali, tudo isso de forma digital e quase tudo a gente conseguiu também fazer uma transposição para o WhatsApp então hoje o Recife é a cidade no mundo que manda mais é, WhatsApp para o cidadão e nenhum, nenhuma mensagem dessa de WhatsApp absolutamente nenhuma é de propaganda todas são de serviço é proibido aqui uma diretriz da nossa gestão você fazer propaganda por WhatsApp porque a melhor propaganda é o serviço bem feito. Então você tem que oferecer serviço. E aí o que é que eu faço aqui de provocação para vocês? É, uma prefeitura ela funciona é, como uma plataforma. Ela tem de garantias de direitos fundamentais a é, diversos tipos de serviço, mas majoritariamente ela é vista pela população como uma plataforma de serviço. É do nascimento de uma criança, é de um, da poda de uma árvore, de uma iluminação, é de uma obra de encosta, é de uma construção de creche, é de uma matrícula de uma criança, é de uma denúncia na ouvidoria. É, tudo isso funciona como um serviço na cabeça do cidadão. Então, se a gente, a gente. Todo mundo quer um serviço bem feito em qualquer área. Se você vai num restaurante, você quer poder ser bem atendido. Se você vai é, comprar uma coisa numa farmácia, você quer ser bem atendido. Se você quer ir numa papelaria, se você quer ir num shopping, em qualquer coisa, você quer ser bem atendido, qualquer serviço. Então, as pessoas também querem, também querem ser bem atendidas pelo serviço público. E a forma mais eficiente de a gente construir uma transformação que ganhe qualidade de serviço num curto espaço de tempo é a gente sendo rigoroso na transformação digital, é ter um serviço acessível, transparente, rápido, é, é, em que informe o cidadão o que é possível o que não é possível, que dê feedback, né? que dê a resposta se aquilo é possível ser feito ou se não é, o que, é que a pessoa deve fazer. Então, que escute, não adianta só você falar, você tem que ter mecanismo de escuta para poder receber feedback, receber as informações de volta. Então, tudo isso, eu sinceramente não sei como é que isso é feito se você não tiver no meio digital muita robustez. Então, isso é você democratizar o acesso é você garantir que você tem dado para saber. Por exemplo, nós temos um novo sistema de matrícula na cidade hoje que a gente tem a fila de matrícula para creche. É, antigamente não existia fila, porque era um número limitado de vagas, ah, 6.500 vagas. Depois de completadas essas 6.500 vagas, eu não guardava, a cidade não guardava. Quem tentou e não conseguiu. Então, se você não tem essa informação... Você não sabe qual é o bairro que está preso mais de creche. Você não sabe é, qual é o perfil das crianças e das famílias de creche. Você indicado de vulnerabilidade, priorizar essas crianças na fila. Imagina o que é: uma filha, é, uma, uma, uma mãe jovem solo, com o com pai preso, é, com, com três crianças dentro de casa. Isso existe. Se você não tiver um sistema de matrícula que lhe informe isso. Essa criança ela pode perder a vaga para qualquer outra criança da cidade só por ter chegado mais, e não por ser mais vulnerável. A tecnologia permite isso, e nós fizemos um novo sistema de matrícula com a régua de vulnerabilidade passar na frente quem está com o indicador de vulnerabilidade maior. É, Sim, é fazer um justiça social com tecnologia. Então, é, eu queria só terminar essa primeira etapa, a gente vai abrir. Aqui para para poder apresentar um pouco, é, porque isso faz muita, muita diferença. Eu falei aqui do Conecta Recife, mas na, fora isso, eu, antes de avançar, eu queria só trazer um. É, e aí, um pouco com a capa de dinheiro que sou, eu tomei também a decisão, logo no início do governo, de criar um núcleo de georreferenciamento na cidade, centralizado, que não existia rodamos é, dois contratos de maior porte com um, é, sistema de georreferenciamento, né, com uma empresa, um software de georreferenciamento global é, e um outro com um, um software de, é, de construção de projeto de engenharia. Então, de projeto é, de obra de encosta, a creche, a obra de iluminação, de drenagem, você tem um sistema... Projeto unificado e com georreferenciamento unificado na cidade. E a partir daí, todas as políticas públicas que a gente faz, a gente georreferencia. Por Porque isso é fundamental. Porque literalmente, eu tomo decisão olhando para o mapa para a gente garantir que vai haver distribuição, que a gente vai estar contemplando todo mundo, que você não vai estar colocando só num local da cidade, que você vai estar contemplando. E aqui eu dou um exemplo a gente contratou 40 milhões em projeto de encosta e aí eu lancei um desafio de se eu quero referenciar já todos os pontos de risco do Recife a gente já referenciou todos eles é, colocamos nessa base aí depois eu pedi um novo recorte eu quero todos a, todas as localidades do Recife onde tem uma encosta de risco 3 ou 4. e aí eu vim ao terceiro passo. Eu quero um projeto de obra é, de contenção de encosta em todas as localidades do Recife que tem encosta de risco 3 de ou 4. quero pelo menos uma obra e a mais a de maior risco sendo feita na cidade. Então, pela primeira vez na história do Recife, todas, todas sem exceção, todos os lugares da cidade que tiver pelo menos uma encosta de risco 3 de ou 4, Haverá uma obra de grande porte sendo feita. Então, se, se a gente não fizesse isso, a gente ia estar refém de pressão política. Onde é que o pessoal pede mais? Onde é que eles são mais organizados? Onde é que tem mais vereador? Onde é que tem. Enfim, tudo isso é importante, mas você tem que ter a capacidade técnica de cruzar dado, de buscar informação é, e, de, com isso, fazer com que é, a cidade toda seja protegida. Então. É fundamental fazer, fazer essa construção de dado, entender que isso nunca vai substituir a capacidade humana de escutar, de fazer, de ouvir, mas que elas podem conviver juntas, entendeu? Então, o meu governo é um governo fígido. Eu tô todo dia na rua. Agora, não existe governo, acho que no Brasil, mais digital do que o meu. Mas eu não abro mão de todo dia estar tá na rua e de sempre tudo que a gente é. faz de presença digital. A gente tem que ter um backup físico. Então, ela lançou a melhor ferramenta do mundo, tem que ter algum lugar onde a pessoa acesse aquilo de forma física, é, porque isso é importante. E aí, é, a gente, muito do que a gente tem feito, o Rafael vai mostrar aqui, a gente conseguiu fazer também, porque existe um marco legal das startups no Brasil. Esse marco legal, eu tive a oportunidade de ser coautor como deputado federal, então, eu fui um dos autores. O marco foi aprovado, nós fomos a primeira capital do Brasil a regulamentar e nós já lançamos dois ciclos de contratação por inovação aberta. Então, isso é mudar. Como é que, o, em poucas palavras, o que é que é isso? A gente, é, em vez de dizer o que é que eu quero contratar, eu quero contratar um sistema com essa especificação, com essa latência, com isso. Pra, não, em vez de dizer o que eu quero, eu digo qual é o problema que eu tenho. É, por exemplo, como nós contratamos, nós temos um problema de pavimento na cidade e a gente deseja identificar os buracos da cidade, identificar os problemas da companhia de abastecimento de água que tem buraco na cidade, é, os problemas de perfeição nas calçadas da cidade. Então a gente botou só os problemas e aí a solução. Não sei qual é a solução, a solução quem tem que apresentar é a sociedade. Eu tenho que ter coragem de dizer que existe um problema. E aí fizemos isso, é feito um, um processo seletivo com várias etapas diferentes, até que a gente chega a um processo de contratação da solução, e a gente bota o um dinheiro para aquilo ser implementado, e se dá certo, a gente compra a solução. E quando a gente compra a solução, é, a gente vira sócio, a prefeitura vira sócio, e Opa. É, fazer. Não, né? Tá saindo? A gente tra... teve um, um período congelado. Um pouquinho. Ah, voltou assim. agora. Deixa eu voltar. Voltou, Deixa eu voltou tá normal. Pessoal, quem não está conseguindo ouvir, é, presta atenção aí no chat que o nosso pessoal vai tá estar é, explicando como é que faz para acionar, porque é uma questão técnica que dá para acionar. Então, quem não tiver conseguindo ouvir, que tem algumas pessoas falando no chat que não estão conseguindo. Olhem aí no, é, é, no chat que o Daniel e o nosso pessoal que estão aí dentro vão estar explicando como é que faz para é, conseguir ouvir, tá? Prefeito, pode continuar. Então, pronto. Aí, só, aí só, só terminando. É, então, nós nós devemos, é, sempre que tava falando do backup físico, é fundamental. É, e. Da contratação de inovação aberta, onde a gente coloca o problema na prateleira e a gente convida a sociedade para construir a solução. Então, com isso, nós já contratamos algumas soluções por inovação aberta, é, e quando a gente contrata, a gente incuba, né? a gente coloca, chega a um milhão e meio né, de reais, que a gente coloca na solução e a prefeitura passa a ser sócia daquela solução. E aí, uma dessas, por exemplo, já está sendo utilizada em outros locais e a gente recebe royalty por isso. Então, a gente recebe, cada cidade do Brasil que utilizar essa solução dessa startup, a prefeitura é sócia e ela recebe dinheiro é, por isso. Então, há pouco tempo atrás, não era possível fazer isso. Hoje, pouquíssimas cidades do Brasil fazem isso. E a gente está fazendo aqui, experimentando tendo coragem de apresentar o problema, saber que o problema é da cidade, não é da prefeitura, e que a responsabilidade também tem que ser compartilhada. Então isso faz toda a diferença porque você compartilha a responsabilidade e naturalmente você tem soluções muito mais interessantes quando aquilo é pensado para além dos muros é, do poder público. Né? Então é, eu vou, eu não vou me alongar aqui um pouco, mas não vou me alongar mais para a gente abrir aqui, não sei se como é a dinâmica, Luciana? Se, se tem alguma pergunta a fazer, mas eu queria que a gente pudesse apresentar como é que está funcionando, a gente espelhar a tela aqui em tempo real, mostrar algumas dessas aplicações. Então, eu vou pedir para o pessoal ir postando as, as perguntas no chat, que o Daniel vai estar tá recolhendo as perguntas, e aí eu acho que é melhor vocês fazerem a apresentação. E em seguida a gente é, coloca, é, vai poder colocar os questionamentos dos participantes, até para não quebrar né, a dinâmica. Pode continuar. Pronto. É, Rafael está aqui, ele espelhou a tela dele, e aí ele vai começar a mostrar aqui, certo? Está com a tela, a tela espelhada. Fala, turma, tudo bem? É, dá um, um joinha aí, quem está ouvindo bem, só para a gente saber aqui. Respondo no chat aí. Ok, dá um ok aí no chat. Show. Tá indo. Tem tá é ok aí. Tem gente ouvindo, eu acho. Tem gente prestando <laughs> atenção. Exatamente. Eu acho. Simbora. Deixa eu ver aqui assim. Pronto. Gente, vamos lá. Esse que vocês estão vendo na tela daí é o nosso Conecta Recife. Que foi essa porta digital que o prefeito visualizou quando ele pensou em fazer uma transformação digital. Mas antes disso. O prefeito fez algumas perguntas para a gente ter esse conceito. Né? E ele, ele, qual foi a primeira pergunta que ele disse? Quanto tempo a gente fica no celular olhando uma tela? Pasmem, são 16 horas. Nove horas na internet, é o brasileiro médio, tá? Nove horas na internet e de tela a gente tem 16 horas, considerando três horas de TV. Né? Então, se o governo que não estiver na internetosfera. Que é uma, uma esfera que a humanidade criou, né? Existe a biosfera, a hidrosfera, a atmosfera e a litosfera, mas a humanidade criou a internetosfera, que não tem limite. Quem não tiver lá não vai prestar um bom serviço, já que as pessoas estão é, na rede ao menos 16 horas por dia, né? Então, diante disso, o que é que o prefeito desejava a, quando ele concebeu a vacinação digital? Que era uma urgência, porque a gente viu. Em algumas cidades, inclusive cidades ricas, a barbárie que foi as pessoas se estapeando para brigar pelo então bem mais precioso que existia na face da terra, que era a vacina. Né? E ele aproveitou o que a gente chama aqui no Nordeste de cavalo selado, para é, divulgar o Conecta Recife, que seria a partir de então a porta digital do município, onde hoje já tem aí um milhão e mil pessoas cadastradas, 1 milhão mil pessoas com download instalado no aplicativo. É, para vocês terem a noção, do no IBGE, o último número de Pernambuco, foi de Recife, foi 1.497.000. Então, a gente tem mais gente cadastrada no Conecta do que a população oficial no IBGE. Né? E o Conecta virou uma máquina de simplificar a relação do cidadão com a cidade. É isso que eu vou mostrar para vocês. Eu vou botar aqui no link, quem puder entrar para é, é, testar também, seria bem legal. Eu vou compartilhar aqui no chat. Certo? O link do Conecta. pode entrar aí, pessoal. Vê como é legal. A gente tem aqui o, o Conecta. A gente tinha um portal institucional que era muito é, voltado a notícias, né? Só que a gente, o prefeito aqui é um aficionado por dados. Ele viu que as pessoas estão mais nas redes sociais e na, na imprensa, né? Verificando notícias. Então, a gente precisava ter um site voltado para única e exclusivamente serviços. Então, a gente fez aqui, ó, um buscador, muito semelhante ao Google, para criar simplicidade da relação do cidadão com a cidade. Aqui, os serviços em destaque. Todo dia, a gente está lançando serviços novos. Né? Por exemplo, a moeda capiva foi recente. A Dota Pet foi um, um, um lançamento recente, a gente está colocando aqui. Os serviços mais acessados, com a demanda do prefeito, do prefeito recente, para facilitar o acesso com atalho para a população. O, aco o acompanhamento de todo e qualquer processo, Independente de qual secretaria for, através desse buscador aqui de número de processo, as categorias de serviço, ou seja, nós abandonamos o conceito de dividir por secretaria e colocamos no, no objetivo de interesse do cidadão. E aqui a gente é importante falar que a gente criou uma regra é, de acesso ao serviço, no máximo, por três cliques. né? De modo que, se eu quiser, por exemplo, é, um serviço urbano, né? eu não ia na Enlurbe, que é a autarquia urbana. Municipal de manutenção da cidade. Eu vou. aqui... Ó. um minuto. Ah, a voz está baixa. Deixa eu pegar. Eu vou mais para perto. Eu vou mais para perto. É a direção do então, meu. Volta aqui vou. do lado do seu computador. Peraí. Ah, entendi. Ah, Deixa eu. Beleza, turma, vou continuar. Eu não vou aqui para. Não vai ter aqui um ícone da Inlub. Vai ter aqui de Serviços Urbanos. Quando eu clico em Serviços Urbanos, por exemplo eu vou ter aqui algumas categorias de serviços, por exemplo, arborização. E arborização você tem uma parte que é de competência da autarquia de manutenção urbana e outra parte que é de competência de meio ambiente. Mas aqui vai ter redundância, vai estar em meio ambiente e vai estar é, o serviço específico, vai estar em controle urbano. Como, por exemplo, solicitar aqui, ó, remoção de árvores ou solicitar vistoria ou poda de árvore que é de meio ambiente. Mas o cidadão não precisa saber disso, então... Com três cliques, como vocês viram, eu entrei lá em serviços urbanos, arborização e eu chego no serviço. Já são 805. Até, até a semana retrasada, a gente tinha 697, mas já chegamos em 805. Por quê? Porque a gente criou um mecanismo de, de análise de dados e melhoria contínua por feedback. Como o Conecta Recife virou uma ferramenta usual na vida do cidadão a gente começou a enxergar que tinha pesquisas dele que eram frustradas porque a competência do serviço era do Estado ou da União. Então, a gente foi fazer a engenharia reversa e fazer com que o cidadão, a despeito o serviço de competência do Estado ou da União, ele chegue no serviço digital é, pelo Conecta Recife, que, de fato, é, é um instrumento conhecido, bastante conhecido na cidade. Aqui você vê trilhas, né? Como turista, criança, LGBTQIA, né? E é muito legal isso aqui, por exemplo, ó, criança. Veja que coisa legal aqui quando a gente entrar aqui em criança. A gente tem os eventos aqui, ó, exclusivos para criança. Tá vendo aqui, ó? Que é público-alvo de criança. É evento privado e é evento público, né? Porque a gente entende que a gente tem uma plataforma, a gente tem que congregar e facilitar que as pessoas usufruam a cidade, seja. É, no privado, seja no público. A gente tá tudo aqui, a gente é, capta essas informações e disponibiliza para a sociedade. Né? A gente tem os serviços específicos é, de crianças e todo o recorte em mapa. Né? Por exemplo, se eu colocar aqui a educação, aqui eu vou ver as creches, escolas, se eu colocar a cidadania, eu vejo a máquina de. a fábrica de cidadania, que é o Compaz, eu vejo os conselhos tutelares. Né? Tudo isso com muito carinho para facilitar e simplificar a vida do cidadão. Aqui a gente tem. É, os eventos, como eu já adiantei de criança, seja público, seja privado, que é muito legal, a gente está vendo a eficácia prática é, dessa agenda de eventos com é, os cliques que a gente acompanha lá no, no Google Analytics. Muitos eventos estão agradecendo a gente pelo fato de a gente estar tá divulgando e aumentando aí o fluxo e a circulação de dinheiro na cidade. E um mapa é, que você consegue saber, por exemplo, eu vou entrar aqui, cidadania, deixa eu dar um exemplo aqui, animais, né? Eu vou entrar aqui no hospital veterinário. Vou entrar aqui no hospital veterinário. Olha que legal, ele vai filtrar aqui os hospitais veterinários. Eu vou colocar aqui, por exemplo, e eu vejo aqui ó, o horário de funcionamento, eu vejo os serviços atrelados a esse hospital, como, por exemplo, castração de animais, agenda de consultas, né? Tudo isso de maneira muito simples, na palma da mão do cidadão. Massa! Isso daí, é, o que a gente mostrou aqui, é algo que talvez seja o melhor do Brasil, né? Mas não foi algo tão inovador de Recife, né? Hoje, sem dúvida, é o melhor portal de de, de serviço do Brasil, mas outras já fizeram. O que é que ninguém fez? Qual foram os novos mares que nosso prefeito navegou, né? Eu vou entrar aqui numa área logada para vocês entenderem. Eu entrei aqui na minha área logada, certo? Aqui eu tenho o meu Connect, aqui eu tenho os serviços é, que eu mais, que eu mais é, me identifico, meus favoritos, né? É, tem meus destaques favoritos totalmente personalizado mas eu tenho a joia da, que a gente chama de nossa joia da coroa que é exatamente aqui ó é, as preferências de notificação isso é para para nosso curso aqui para nossa aula é muito importante as preferências de notificação que isso mudou o jogo completamente e faz com que receba como o nosso prefeito disse é a capital que mais manda o WhatsApp não de propaganda mas sim de serviço para a população e a população aqui decide o que ela quer receber Hoje a gente já tem um pouco mais de 300 mil pessoas que estão aqui, que querem receber é, é, WhatsApps da prefeitura. E como é que elas fazem, Rafael? Entrando aqui nas preferências de notificação, por exemplo, veio aqui o alerta de chuvas. Né? O prefeito criou o COP, ele acabou de falar que a gente alerta a população quando vai ter chuvas acima de 30 milímetros. Todas as pessoas recebem no WhatsApp quem optou. Seus direitos, isso aqui é, é a revolução, eu vou falar... É, em seguida, eu vou por essas guardas, porque esse é o mais importante, é o próximo passo. A gente fala que todo esse sucesso aqui de mais de 25 prêmios é combustível queimado. Porque o ao de ontem é o mais ou menos de hoje, então a gente precisa estar sempre evoluindo. Avaliação de serviço prestado a você, né? isso aqui é muito legal, porque o cidadão é, tomou um serviço da prefeitura, ele recebe um WhatsApp, ele avalia a qualidade desse serviço e a gente consegue criar um, um, um ciclo de feedback e melhorar sempre o serviço. Votações importantes da cidade. Isso aqui eu é, nunca vi nenhuma cidade ter tanta escala como a nossa, de ter votações de 30 mil votações, é, de ter participar decidiu que qual vai ser a vocação de uma praça pública não dá para o um mado praças que o prefeito criou né decidir qual o mobiliário urbano que a, a praça vai ter né? é muito legal a população decide isso coleta seletiva isso aqui que a gente está vivendo uma emergência climática isso é muito legal é, a gente sabe que as cidades além de, de ter dificuldade na coleta seletiva tem um índice baixo no Brasil de coleta seletiva no Brasil tem uma meta de 2% né tem outra dificuldade que é quando a população deixa aquilo na rua. Todo mundo sai rasgando o saco tal, e vira uma confusão e, e complica mais do que ajuda, às vezes, a coleta seletiva, por mais é, paradoxal que seja. E qual foi a solução do prefeito em Recife? Já que a gente tem tudo georreferenciado em termos GPS nos caminhões, será que não dava para o cidadão escolher com um que antecedência ele quer ser alertado para ele deixar o, o, o resíduo dele separado lá? E assim foi feito nós aqui escolhemos qual antecedência eu vou receber a notificação do WhatsApp quando o caminhão tá perto da minha casa se com duas horas, com uma hora, se com 30 minutos. então todo quando o caminhão estiver passando na coleta seletiva você já recebe esse alerta e pode separar o lixo. parece mágica. campanha de saúde também é muito legal. É, direitos dos animais é um negócio que foi muito importante. por exemplo aí quem tiver, quem for prefeito, quem for vereador esse cluster é muito, mais muito importante. A população ama isso. E todos os, todos os entes públicos têm muita dificuldade, quem tem CVA, de administrar o volume de animais que estão na cidade. Né? A gente tem aqui 48 animais que estavam é, com a média de quatro anos lá no, no CVA, que é o Centro de Vigilância Ambiental. Então, surgiu a ideia, a partir da Amanda, de uma grande é, funcionária do Team Transformers, que a gente podia fazer uma campanha de adoção desses animais. Como a gente tinha aqui ó, várias pessoas é, conectadas que queriam receber direitos dos animais, a gente perguntou: você toparia adotar um animalzinho antes da gente fazer? As pessoas disseram sim, eu topo. Aí conseguimos 3 mil pessoas que topariam adotar esses animais. Então fizemos aí um, um, um belo de um, uma plataforma que a gente contou as histórias desses animais linkamos as ONGs de proteção dos animais que podiam servir como, como possíveis adotantes e o prefeito lançou o Adota-PET, que foi um sucesso estandoroso da cidade. Hoje a gente só tem sete animais provenientes desses 48, e agora a gente tem um convênio com o Ministério Público Federal, um OAB e com duas novas ONGs que estão é, disponibilizando, disponibilizando animais para serem adotados. Isso é uma felicidade para esse pessoal. Né? E o processo é feito com muito carinho, com muito amor porque é, o pessoal escolhe é, o animal, faz uma entrevista porque é como um humano, mas uma entrevista por Google Meet, né? E quando o animal estiver, é, quando a pessoa for aprovada, a pessoa recebe esse animal em casa, o delivery pet. Né? Por fim, uhum. a gente tem um credit pop e o assuntos personalizados para você que a gente é, faz essa interação com a população, né? Eu vou aqui. Só quem quiser aqui fazer um teste bem legal, ó, vai aqui nesse buscador, só para fazer um teste legal aqui, para vocês verem a IA. Alguém perguntou aqui, ó, qual a IA que utiliza? Eu vou mostrar aqui ó, como é interessante. Ó. Tem um cachorro morto em frente à minha casa. Pelo amor de Deus, o que é que eu faço? Solicitar remoções de animais mortos. Vocês viram aqui? Como é o poder da IA. Então, você não precisa é, mais ter aquela pesquisa booleana. Né? Você vai lá. E identifica o serviço e a pessoa vai ó, ao serviço certinho. Deixa eu botar aqui. Salto não. É mais cima. Opa, agora. Eu vou para o serviço certinho aqui, ó. E é um serviço digital. Minha internet ajudar. tá rogando. É um serviço digital, né? E a pessoa pode aí, solicitar, já pega o mapa, pega o endereço dela, e a pessoa pode solicitar a remoção dos animais mortos. Isso foi só um exemplo para vocês verem o poder da... Mas isso é só uma besteirinha ainda. Nós já evoluímos muito mais. É, deixa eu só só passar aqui também para a gente botar... Bota o Gol Recife já. Vou mostrar aqui o, o Gol Recife também, que é uma, uma novidade nossa. É, e aí depois a gente dá um compilado aqui na nas perguntas. Show. Estamos aqui no Gol Recife. Gol Recife é o smartphone da oportunidade de renda. Né? O prefeito, quando chegou a pandemia, precisava criar alguma coisa nesse sentido, então a gente criou uma plataforma que interliga empresa com trabalhadores que precisam de emprego. Que liga é, tomadores de serviço, ou seja, a gente que precisa às vezes de um eletricista, um encanador, com esses profissionais que fazem um serviço autônomo. Né? E vocês vão ver como é simples é, essa ferramenta é bem interessante. Eu vou entrar aqui é, na minha área logada. vou entrar aqui na área logada do GoRecive, né? para vocês verem os números e isso o que isso virou, virou o que a gente chama de DAO, de Central Land Autonomous Organization. Né? Hoje a gente já tem um conjunto de empresas gerando oportunidades, sem a gente precisar estar gerenciando um conjunto de trabalhadores concorrendo. Né? Aí vocês veem aqui, ó, dia a dia, por exemplo, hoje nós tivemos 49 empregos gerados na plataforma GoRecive. Ontem Tivemos 26 empregos ontem, ontem, quatro, antes de ontem, três, antes de ontem, ontem, segunda-feira. 404 empregos gerados. E aqui vocês veem, 14 mil empregos gerados aqui na plataforma, 2.003 empresas e é, 111 mil candidatos. O legal dessa plataforma, gente, aí vocês vão ver aqui a versão do é, que o trabalhador vê. É que você tem essa mesma tecnologia de buscar por áudio dentro dela, né? E aqui estão todas é, as oportunidades em aberto. Mas o que é mais legal, né? Os, os trabalhadores, por exemplo, que é aqui, ó. Você precisa de um voz e violão. Né? Deixa eu entrar aqui. Você precisa de um voz e violão. Por exemplo, eu posso botar aqui, ó. Voz e violão. Ele vai filtrar aqui, ó. Contação de cadê? Opa. Fazer violão. Músico arranjador, locação de equipamentos, cantor de festas, tá vendo? Você vê tudo na hora e vê a avaliação dessas pessoas. Essa, essa plataforma, pessoal, é só mostrar aqui, é, a gente teve a sacada de fazer quando nós descobrimos que as agências de emprego do próprio município elas tinham vagas específicas. Então, a da Zona Norte tinha 30 vagas, a da Zona Sul tinha outras 60. Não era um sistema compartilhado. Então o que a pessoa além de estar desempregada tem que rodar é, os quatro cantos da cidade levando o currículo tentando vagas que não são compartilhadas. A partir daí a gente teve a ideia de criar um sistema único é, que isso também é, tudo isso é no Conecta Recife, tá? Então tudo isso está dentro do Conecta é, que fica dentro do Conecta e que a gente consegue linkar todo mundo que quer emprego, todo mundo que quer empreender. Então aí é não só para o currículo de vaga de emprego formal. Mas também uma plataforma, uma vitrine é, de mão de obra que está à disposição. E a gente é, tem sempre aquele backup, mais uma vez, físico, né? Então, nos compás da cidade, nas próprias agências, hoje roda esse sistema. Então, a gente consegue fazer essa interface. Hoje, quem está quem tá rodando isso para além do Recife, Belo Horizonte, né? Isso. É, Belo Horizonte hoje já pegou essa plataforma nossa, a gente compartilhou com eles, tá com um diálogo avançado com o Rio de Janeiro é, com outras cidades aí brasileiras que estão pegando e construindo isso, é você juntar toda a parte de emprego é, de empreendedorismo e a gente também oferta uma série de cursos que a gente tem cursos rápidos, cursos é, assim práticos sobretudo, se você quer trabalhar com alimentação como é que você condiciona a alimentação para fazer marmita? Como é que você faz um curso rápido de sobrancelha? Como é que você faz? Tudo, a gente criou uma plataforma que armazenou tudo isso e que a gente disponibiliza vinculando a que atividade você cadastra. Então, se você cadastra que você trabalha como encanador e a gente tem um curso rápido digital, a gente manda o um curso para aperfeiçoar o seu trabalho numa área que você já atua. É, então, tudo isso de. Forma, de forma digital, é, como aqui é feito. Perfeito, prefeito E aí, turma, vocês verem a preocupação do Go Recife, que ele é integral. Por isso que ele é gerando oportunidades. Emprego, oportunidade de um serviço autônomo e capacitação. Ó. Temos aí 30 mil matrículas, é, 18 mil pessoas já capacitadas. Energia solar e é muito antenado com o mercado. É muito antenado com o mercado aqui, ó. Você vê aqui os percentuais, ó. Energia solar, o Nordeste tem um potencial assustador aqui na energia solar. Então, aqui tem muita oportunidade de emprego. Então, a gente casa essas duas coisas aí para é, gerar oportunidade. Vamos ver aqui, que legal. A gente faz as matrículas dos cursos presenciais aqui também. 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 É que a gente tem uma rede é, de escola de formação profissional que a gente vinculou ao Gol, né? Então, os cursos lá são 17 escolas é, e a gente faz, os, os cursos vão mudando. Então, essa coisa de energia solar. É Tipo um técnico de instalação elétrica específico para energia solar. E aí a procura hoje é muito alta, né? então você tem que ir modernizando os cursos em virtude do que o mercado está é, necessitando. E vamos ver aqui, turma, o papel do Estado aqui. Qual foi a visão? Vamos lá. Quem hoje está dominando é, o mundo e trazendo muito dinheiro para o Vale do Silício? São as plataformas Uber, é, é, Airbnb. Eles pegam, em média, 30% a 20% do serviço ao trabalhador. Qual foi a visão da gente? E se o governo, porque isso foi uma lacuna que o governo deixou, e se o governo servisse como plataforma e cobrasse zero? Vocês vão ver aqui que coisa linda rodando aqui ó, no Go Recife. Eu estou lá, tô em casa, e vou botar aqui, eu podia botar aqui um canador, um eletricista, eu vou botar aqui um médico acupunturista, porque só tem eu aqui, para não importunar ninguém. Eu não... é. É, isso, achar. Aí eu vou dizer que o serviço ó, é para ser feito hoje, é concluído hoje. Eu vou botar aqui um teste. Eu, eu boto o CEP da minha casa. Ele já presta. Podia botar fotos, né? E vou aqui publicar. errei o CEP. e vou aqui publicar. Quando eu publico, ó, quando eu publiquei esse serviço, né? É, todos os médicos acupunturistas provavelmente receberam um WhatsApp. Se eu fosse um encanador, eu receberia um WhatsApp. Aí vamos aqui olhar no meu WhatsApp se eu recebi. Cadê você? WhatsApp, não me faça, faça vergonha aqui ao vivo. Chegou. Agora. Chegou aqui, ó. Rafael, olá Rafael. Rafael está tá precisando contratar. Uma pessoa com seu perfil profissional. Caso tenha interesse, clique no link. Olha que lindo. Então, só, só para entender, ele, ele agora é como se fosse o médico acupunturista. Isso. Aí uma pessoa procura na internet é, e, e, e faz um assim, eu quero um serviço seu. E aí faz uma oferta. Aí todos recebem aquela proposta e devolvem com a contraproposta. Né? Exatamente. Aí eu vou aqui, ó, eu já estou no meu papel de médico acupunturista né? E vou botar aqui preço. Né? Aí eu vou, venho aqui e boto o preço: R$100. Enviar minha proposta. Proposta enviada para o solicitante. Vamos ver se eu recebi aqui no WhatsApp. Já chegou aqui no meu WhatsApp: R$20,22. Recebi aqui: R$100, Rafael Figueiredo. Ah, gostei de Rafael. Show. Clica aqui no WhatsApp. Já falo com ele, já negocio. Comissão: Zero. A gente só está ligando. É, recipientes com recipientes para ajudar, né? Aí Papai, eu Papai... tô tá sem. Desligou o som aí, liga o som de novo. Ah, pronto, pronto. Foi legal, foi mal. É o da Alexa. O da Alexa, ele sai de uma diária de R$100 para R$1.000 com um curso no WhatsApp. Então, temos hoje mais de 97 cursos e está aí é, é, promovendo pessoas. Então, a gente simplificou a relação do cidadão com a cidade, com a, com a o Conecta. Com o Recife, a gente está promovendo pessoas, ou seja, trazendo dinheiro para o bolso delas e vocês vão ver agora o Cuidar de Pessoas, que é a jornada da vida. Né? Atra... Aí deixa eu... Tu, tu consegue colocar o pavimento aí? Consigo. Só um segundinho. É, então, deixa eu só, deixa só dar, uma, dar uma olhada aqui no, nas perguntas, para eu responder que eu pedi para ele colocar mais umas, umas duas ferramentas aí. É, isso é só assim, um pouco do que a gente está mostrando, mas a quantidade de coisa que tem aqui é, assim, é fabulosa. O nível, a velocidade de criação é muito grande. É... Prefeito. Ele está. Pronto, ele está abrindo a boca. Sim, okay. pode falar, Luciana. É o seguinte, é que a gente está aqui separando as perguntas, que é para ficar mais fácil. Você acha que já dá para responder? Está tá bom esse momento? Pronto, gente... Eu vou só mostrar. Eu vou... eu vou só abrir mais esse aqui. É... Beleza. E depois o Jornada da Vida tu mostra também. Bom. Pronto, tá... eu vou mostrar ele. Aí... Rapidinho, e, e aí a gente responde. Tá ótimo. Pronto. É, é Pessoal, isso é o seguinte: a gente é, dá mais um aí. Nuno. A gente tem um sistema gerenciador de pavimento tradicional da cidade que a gente usa, é, mas a gente contratou por um desafio de inovação aberta é, um novo sistema de avaliação do pavimento. E como é que foi feito isso? Como foi a solução vencedora que a gente contratou? E hoje a Prefeitura do Recife é sócia né, dessa, dessa solução. A gente tem um sensor instalado na barra de direção e nos amortecedores. E o, o, tudo isso com inteligência artificial aplicada em seis Ubers, são oito, seis, oito Ubers da cidade. É, eles percorrem, a gente pegou de regiões diferentes da cidade, então, eles percorrem a cidade toda, basicamente, de 30 a 40 dias, e a gente tem uma atualização da qualidade do pavimento e dos problemas do pavimento. E a gente foi condicionando essa inteligência né, artificial da câmera também, que aí começa a pegar é, coisas, por exemplo, de problema no bueiro, é, lixo em cima da via, objeto atrapalhando a calçada. Então, tu consegue mostrar aí? Eu consigo. Vou dar um zoom aqui, ó. Aqui, tá... aqui tem uma fissura, né? É, fissura couro de jacaré. Pronto, isso é uma coisa estritamente técnica aí, que no início a câmera não pegava. E a gente foi treinando, treinando ela até conseguir pegar. E por que isso é importante? Quando eu vou definir o plano de investimento esse ano, em torno de 70 milhões de recapeamento de asfalto na cidade, eu as mais, mais movimentadas da cidade, O que eu faço, eu priorizo as mais danificadas que passam mais carro. E a decisão é com base nisso. Então, é, não é no achismo, não é no, no que há um fulano que diz que está muito ruim, que pensa isso, não. Pega o que é que está mais danificado e que passa mais gente. Com base nisso, a gente toma a decisão de investir. Então, é impressionante. Você bota 50 milhões de asfalto, tu acha que foi 300 milhões, porque a visibilidade que né? você atacou, exatamente. O maior problema é que passa mais gente. Então, para tomar um outro exemplo aí, ele está botando de Entulho é, que pega. Então, tudo isso a gente cruza com as nossas decisões de serviços né que são feitas. É, então, com a gente. esse ano é em torno de 70 milhões de pavimentação. Eu estou falando aqui de 70 milhões de reais que são decididos e que há uma validação de dado para tomar essa solução, essa decisão. Então isso dá muita segurança gestor. Isso aí é a de que a gente tá botando dinheiro no lugar onde de fato precisa. Então quando a gente vai criando um governo que toma decisão com dado avaliando dado, avaliando impacto, eu acho que isso é uma marca do, muito do que a gente falou. É, Leonel, a gente vai criando uma marca de, de que a gestão é eficiente. Porque a gente tem que ser eficiente. As pessoas querem que as coisas funcionem e é, o objetivo ali de que mais precisa daquilo funcione e de que você consiga, com um pouco, fazer muito. Então, o dado lhe ajuda nisso. É, então, aqui é um exemplo. Mostra o, o Jornada da Vida. Vou mostrar aqui que a aí tá. a gente abre para as perguntas. Show. Turma, lembra desse detalhe aqui? ó? Seus direitos, né? Com base nos seus direitos, agora os seus direitos aí, a gente tá saindo de um governo três cliques para o um governo de zero cliques. Como é isso, Rafael? Imagina que você é ter a fez 60 anos. Quando você fez 60 anos, você é o que tá lá no estatuto de idoso? Você é considerado idoso. Então, o idoso tem alguns direitos, dentre eles, ter a credencial do idoso estacionado em graça e em locais. É, privilegiados em shopping centers e, e na, na cidade. Então, de vez a pessoa precisar requerer, já chega lá a, carteira, a carteirinha do idoso para ele no WhatsApp dele, desde que ele tenha optado aí por seus direitos. Outra coisa, aquele CPFzinho que você bota na nota, né? Quando você vai botando, ou às vezes nem bota, porque é, se a, a empresa é de livre vontade colocar, a gente já informa: você tem aí 500 reais para bater no seu IPTU, né? Então, a gente está antecipando aos, é, aos desejos do cidadão. E agora a gente entrou com a jornada da vida, que a gente começa a cuidar da mamãe desde do, do pré-natal, para fazer os sete pré-natais recomendados pela OMS, e os lembretes da vacina. Se a pessoa não tomou a vacina, a gente relembra a ela que ela deve tomar a vacina e os riscos dela não tomar a vacina, tudo no WhatsApp, é, fazendo com que essa jornada da vida aconteça. Agora a gente está ampliando para medicamento, né? a gente está ampliando para presença escolar e vamos, o é, um, que a gente está fazendo de NUT, que é uma moeda que o prefeito criou chamada moeda capiba, é o mais novo lançamento é, da moeda capiba, as pessoas vão ganhar é, moedas que podem trocar por prêmios. Feira de 50 reais na açaí, Uber, 99, táxi, é, tem bis para se exercitar. Mostra aí, mostra aí. aí pra... eu, vou agora, eu vou agora mostrar, eu vou pedir para vocês, eu vou compartilhar aqui um link, que quem puder, baixa aí o, o Conecta, esse. vão é, já ganhar capiba ao vivo, na hora. Vou chegar aqui, ó. Quem é Google Play, eu passei, vou passar agora quem é da Apple Play. que esse é exclusivo no aplicativo, Beleza? E para finalizar, chefe, eu acho que vale a pena pra gente, para vocês também manusearem. Depois vocês baixam, vocês vão ganhar a capiba. Vamos todo mundo clicar aí nesse link do WhatsApp aí, ó. Acho que é melhor começar por esse, né? Que é, no... é. Do, do, do WhatsApp. Isso. Vamos lá, pessoal. Eu mandei o último link aí, ó. Do WhatsApp. Quem tiver com celular, eu vou aqui botar no QR Code aqui, ó. Escanei esse QR Code aí, ó. Vamos lá. Uma escaneada nesse QR Code aí, que vocês vão cair aí no Conecta GPT. Esse já é o do Conecta é o QR Code? É. Clica no chat aí. Quem tiver com celular, isso. E quem não tiver com celular, é, escaneia. Dá um ok aí. Estou no WhatsApp. E tem que enviar a hashtag, né? Isso. GPT, né? Automaticamente vai ter uma hashtag é, Conecta GPT. você aperta só enviar, né? Aí vamos dar uma brincadeirinha aqui, ó. Vamos dar uma brincadeirinha aqui, ó. Eu sou um cidadão, João, nosso prefeito João aqui, ó. Ele vai fazer ao vivo. Fala aí, João. Tô com uma dor de dente danada, pelo amor de Deus. para onde eu vou? Fala aí, João. Por voz, por voz. Tô com a dor de dente danada, é... pelo amor de Deus, para onde é que eu vou? O nosso prefeito aí falou por voz, vamos pensando em você demoralizado aqui, porque a ideia é que ele interprete por linguagem natural, né? e já deu serviço para o cidadão. Ó. Já falou assim para o prefeito, ó, ouvindo né? ao vivo aqui. Ó. De deixa, fixado o... deixa fixado o link do, do Conecta. Vou deixar agora. Mostrar a tela aqui. Ela está tá ouvindo. Um momento, por favor, gravando um áudio. E o áudio? Bota aí, prefeito, Aldo. Aí o áudio. Você pode buscar atendimento para urgência odontológica em uma das seguintes policlínicas. Policlínica Amauri Coutinho, Policlínica Gamenon Magalhães ou Policlínica e Maternidade Arnaldo Marques. Para mais informações, acesse Atender Paciente em Urgência Odontológica, link enviado abaixo. Show, turma. Vocês viram aí como é simples agora. A gente chegou no, no tempo da IA generativa que cada cidadão hoje aí tem, um aí tem Ele, ele manda o um link aqui também. Atender paciente urgência odontológica. Aí o acesso o serviço pelo Conecta Recife. Hoje, turma, esse assistente aqui ó, já é o nosso sétimo. A gente tem esse aqui ó, de eventos, é, que é isso que o prefeito mostrou, e, e serviços da prefeitura. Preparação física. É incrível esse que a maioria que usa esse essa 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 a gente é 68 mais. E pede exercício, ele entrega o vídeo lá no YouTube para a pessoa se exercitar. Dica de turismo. Você que é estrangeiro, fala em qualquer idioma, ele vai lá te dar uma rota maravilhosa aqui no Recife. Oportunidade de trabalho. Quais os empregos que estão rolando aí? Como é que eu, eu vou para uma entrevista de emprego, não sei o que eu vou fazer. Me dedica. Aí vai lá e a pessoa é orientada. Um despachante. Para que despachante? A gente tem aqui, ó, um despachante é, quero abrir uma sorveteria, o que danada eu preciso fazer? Aí o bote vai lá e vai orientar a pessoa. Capacitação, o que eu quero aprender, o que eu quiser aprender aqui, esse bote de capacitação me dá curso gratuito para a pessoa progredir. E o nosso último lançamento foi o consultor de startups, que isso já é uma promoção da ciência e tecnologia para fazer com que as pessoas ganhem renda. Enfim, é como o nosso prefeito disse, se a gente fosse passar aqui, meu irmão, ia demorar, pode passar 10 horas de conteúdo, é assustador e o ritmo é, tem sido intenso. Tem muito mais entrega vindo aí, é, e a gente está à disposição. A gente tem que abrir uma pergunta, né, chefe? Vamos é isso, falar? é isso. Mas... Boa, tu mostrou a Capiba aí? É, porque é só no celular. É no celular, né? É. Certo. E a Capiba, eu passei o link para vocês, tem lá um, um íconezinho de cifrão. Quem não tiver, quem não for de Recife, entra com o GovBR e vai lá no cifrão, e já começa a ganhar a Capiba, com um quiz e com é, compartilhando para os colegas e vocês vão ver como vocês podem converter em prêmios e dá uma spoiler amanhã o maior do nordeste vai entrar na capiva também que é o esporte <laughs> compartilha a tela aí gente parabéns aí recife realmente usando em sua plenitude a inteligência artificial generativa em todos os seus seus formatos, né? É, bem na frente é, nessa questão da tecnologia. Eu queria ouvir se o Leonel tem algum comentário a fazer e daqui a pouco é, falar sobre. A gente tem gente aí do Brasil inteiro que está assistindo essa live e que está certamente aprendendo com essa experiência que vocês estão tendo aí em Recife. Eu queria passar para o Leonel saber o que que ele tem. Eu estou sentindo aqui um prazer enorme, né? uma satisfação enorme de ver que o nosso programa está sendo aplicado na prática numa cidade criativa como Recife. Isso é um exemplo de cidade criativa. Esse é um exemplo que nós é... e tem um efeito político muito importante, porque a eficiência na gestão recupera para a opinião pública. A crença e a, e a confiança no Estado e na política. Né? É a política que está conduzindo isso. Né? E, e, e recupera essa, essa confiança, que é o principal argumento da ultradireita, da direita como um todo, o argumento dos liberais, etc.: é que o Estado não funciona. Quando a gente faz uma coisa dessa numa prefeitura, nós estamos recuperando para, para, para a política e para o Estado brasileiro uma confiança que é um dado fundamental para o avanço de um programa socialista, de um programa moderno e de um programa democrático. Né? É a democracia que ganha com uma, com uma gestão como essa. Eu estou impressionado. É, eu, eu sabia que o Conecta Recife era uma coisa que, que aplicava, levava a tecnologia na prática ao serviço público, mas eu estou impressionado com a quantidade de serviços com a, com a grandeza e profundidade desses serviços. Não é à toa que o nosso prefeito está com mais de, de 70%, quase 80% de aprovação. Com certeza. É um projeto que mexe aí com a cidade inteira. Um não, são vários né, que se interconectam em rede, como é a internet. Gente, a gente tem gente da Paraíba, de Porto Alegre, de Dracena, em São Paulo, de Franca, em São Paulo, de Juquitiba em São Paulo, tem gente do Brasil inteiro, de, de Afrânio em Pernambuco, de Adema, em São Paulo, Aragua, Araquari, em Santa Catarina, Itapemirim. E aí eu queria propor da gente fazer blocos é, de três perguntas, porque a gente tem muitas perguntas para serem respondidas. É, a gente tem aqui, eu perdi aqui a visão do prefeito. Está aqui. Ele está aqui. Então tá. tá. É, a gente tem aqui a pergunta do. Eu vou fazer três perguntas por vez, prefeito, que é para dar para dar para responder. E aí a gente vai passando, né? O Alemax pergunta: "Qual foi a sua maior dificuldade ao assumir a prefeitura e o que você fez para acelerar esse excelente trabalho à frente da prefeitura de Recife?" Aí o Gelson Albuquerque, que é do Rio Grande do Sul, pergunta: "Como vocês fazem os processos licitatórios para aquisição de soluções abertas e como a prefeitura se torna sócia do mesmo?" O Kleber Moraes pergunta: durante a pandemia, aqui na, na Grande Cruzeiro em Porto Alegre, observando que parte da população não tinha acesso ao Wi-Fi e se conecta via dados móveis 3G, um grupo de entidades e coletivos ao qual pertenço usamos dentro do projeto Aqui não Corona meios de divulgação entre aspas tradicionais como carros de som, folhetins e murais educativos de prevenção ao corona. Como é a experiência no Recife com relação à população que ainda em 2024 tem dificuldade de acesso à internet? Essa é uma pergunta importante, de fato. Parabéns para o, é, pelo trabalho que é exemplo ao país. Vamos deixar o prefeito responder aí essas três e aí a gente segue em frente. É, vou primeiro sobre o maior desafio, Eu acho que o maior desafio é a mudança de cultura, né? Então, quando você você entende as grandes instituições, corporações, sejam elas públicas, privadas ou do terceiro setor, todas têm uma implementação de cultura de gestão, né? Então, você tem um, uma forma de, de, de crença, de comportamento, tudo. Um partido político, por exemplo, e a grande diferença do serviço público é que você, todos nós somos passageiros, né? Então, você tem uma gestão você tem servidores que estão há muitos anos outros que entrarão, que passaram mais tantos anos e você não tem digamos assim não é você construir ou constituir uma cultura de gestão não é uma tarefa fácil nem rápida é, e é fundamental para conseguir implantar isso então nós conseguimos fazer é, com que a alta aprovação dos serviços elas se transformaram então isso se transformou como um catalisador, né? acelerou uma implementação de uma cultura de gestão é, primeiro para buscar resultado, para ser transparente, para ter acessibilidade do serviço e que o meio digital ajuda muito nisso. Então eu diria que você implantar a cultura, mudar essa cultura, a forma de ver e de pensar e convencer as pessoas de que dá para fazer isso sem desmerecer o que já foi feito e sem é, precisar destruir não é você destruir é você conviver com aquilo que existe com aquilo que é bem feito mas você dá passos mais largos adiante então isso é o ponto mais difícil é, sobre o ponto a terceira pergunta de não deixar ninguém para trás você até falou enquanto a gente manda aí 7 milhões de WhatsApps por mês notificando inclusive em guerra de chuva pessoas de, que estão em áreas de risco elas são informadas por WhatsApp ela recebe qual é o abrigo mais perto da casa dela ela recebe o, o, literalmente o link com o endereço para onde ela tem que ir, e tem no mapa dizendo para onde ela tem que ir, a gente também tem aviso de motossom, de carro de som, é, de panfleto, de, de, de faixa, é, de tudo que é para ser feito de forma assim, é, analógica, a gente faz e faz muito também, então a gente não, não deixa de fazer desse outro modo, agora também a gente tenta democratizar o acesso e a inclusão digital, então nós temos, é, por exemplo, eu nós chegamos a 500 pontos de Wi-Fi gratuito na cidade. É, eu até usei para é, Eu fui inaugurar um habitacional com 300 unidades no final do ano passado. E aí eu disse, rapaz, eu vou botar Wi-Fi gratuito no habitacional todo para testar. E aí, quando eu falei que estava entregando tudo, as casas, não sei o que lá, o é, a, a pessoal gostou, tudo, aplaudiu. Mas o momento hum, que eu vi maior euforia das pessoas, impressionante, foi quando eu disse que ia ter o Wi-Fi gratuito. Então, aquilo dali criou um, é, o pessoal comemorando. E aí, a gente lógico vai além. Então, no, é, nas unidades nossas né, do, do serviço público, a gente tem internet de fibra ótica em todas elas e plano de conectividade para usuário, que é mais difícil uma cidade como Recife. Mais difícil do que você botar a fibra ótica na unidade é você garantir que tem um Wi-Fi com qualidade em toda a unidade. Então, por incrível que pareça, num local remoto é mais difícil você chegar com a internet. Né? Aqui eu chego com a fibra ótica, mas eu tenho uma equipe só para garantir é, a alta velocidade nela toda né? a, a internet, a rede lógica interna do equipamento. E a gente chega a mais de, são mais de 300 praças hoje. É, com wi-fi gratuito então a gente também coloca essa internet para dar o acesso às a, a, pessoas é, e na saúde é, foi uma mudança nossa também aí que não tinha é, para todos os serviços de saúde a gente tem dados patrocinados então a gente a gente paga o é, é livre acesso né qualquer usuário quiser entrar no no conecta da saúde agendamento de consulta tudo, Medicamento, tudo isso é dado 100% patrocinado e bancado pela prefeitura. É, sobre o segundo ponto, o da burocracia. Deixa eu ver se não sei se travou. Não, é o que tá eu não estou vendo a imagem. Está aparecendo a imagem do prefeito? Eu acho que foi o, o, a transmissão aí que tirou. A gente está tava... ouvindo o som, o som está chegando. Eu só visualizar é, tá, tá. O som tá normal. De fato, a, a imagem saiu aqui. Não não Autoriza sei. a minha aqui, que o prefeito fica olhando a minha. Chico. Autoriza... Pode ser a energia né, do computador parecia que estava na bateria, ah, talvez. Autoriza de Rafael Figueiredo. Autoriza é, Rafael... Bota a câmera de Rafael Figueiredo. É, eu vou continuar falando enquanto ele bota a câmera de Rafael Rafael ah. Figueiredo. Isso é uma burocracia. Acho que Rafael pode explicar rapidamente. Só uma curiosidade, Rafael, antes de ser é, da transformação digital. Ele foi o procurador-geral do município, o controlador geral do município. Então, ele, ele passou aí quatro anos negando tudo. Né? Não pode, não pode, não pode, não dá para fazer, não pode, não pode, não pode, não pode. E agora ele é o cara que tem que encontrar as soluções, né? Então, é, eu acho que é, isso também ajuda muito, tá? Então, como um assim, um time, o personal é muito importante, não só é, o que cada pessoa faz e, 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 e não, foi na toa. O que cada você encontrar as pessoas certas também e empoderar as pessoas certas, isso faz toda a diferença. Mas explica aí rapidinho a burocracia. Turma, essa história é curiosa, né? Nosso prefeito, quando ele era deputado, ele foi relator do marco regulatório das startups. Essa lei, ela é muito poderosa porque ela permite fazer uma licitação por uma pergunta, por um desafio, né? De vez em ele dizer... dizer como quer prestar o serviço, imagina que tu ia comprar um pacote de DDI, que era a ligação internacional, que era muito cara. Né? Tu ia fazer um termo de referência e dizer que queria um, um número X de pulsos para ligar o DDI para ligar para fora do Brasil. Quando tu faz uma licitação assim, tu acabou de interditar a participação do WhatsApp, que hoje é de graça. Né? tirou 40% da do que as telas ganhava porque ele tornou o serviço que era muito caro de graça. Mas se ele fizesse uma pergunta, como eu posso ligar para o exterior? Viria o WhatsApp e viria as telas. Então a licitação que João foi relator lá em a licitação, desculpa, a lei que João foi relator enquanto deputado viabilizou que se fizesse inaugurasse um novo marco na, na inovação aberta, que você fizesse licitação através de perguntas. Então, a gente. Ele foi, foi engraçado porque ele acabou cruzando lá atrás, como deputado, e cabeceando, furando gol, enquanto prefeito. Foi a primeira capital a usar esse marco regulatório. E hoje a gente já tem oito CPSIs, que são contratos públicos de soluções inovadoras, assinados. É o maior case do Brasil, inclusive o TCU, né, que é o órgão de controle, que todo mundo se tremia, né, elogia o nosso trabalho e, tá, e torna como modelo é, para o Brasil todo. Recentemente foi. Nós fomos premiados como a cidade mais inteligente do Brasil, com base nesse programa, lá em Curitiba, que foi considerada a cidade mais inteligente do mundo. Veja que coisa, que coisa interessante, graças a esse modelo de, de inovação aberta, que é bem legal e sai soluções incríveis como essa que a gente mostrou aí do Supervisão, que é esse fiscal aí do, dos pavimentos, é um fiscal da cidade através de inteligência artificial. Vamos lá para mais um bloco. Pode. Bom, a pergunta do Maurício Weber. O que você falaria... Ele é de Arroio dos Ratos, no Rio Grande do Sul. O que você falaria para quem vai concorrer a prefeito nesse pleito e dicas para fazer uma boa gestão? Acho que dicas já estão sendo dadas várias aí. O é, Wellington pergunta... Essa pergunta eu não entendi direito. Vamos para o Saulo Freitas. Prefeito, imagino que hoje, por trás de tanta tecnologia, existe um time gigantesco de mentes pensantes. Como funcionam hoje essas, essas ideias e essa secretaria na prática? Aí vamos para a última desse bloco: Marco Aurélio Magalhães. Como incluir no nosso programa de governo o case do Conecta Recife? existe um modelo ou documento apresentando a modelagem vamos lá é, primeiro o Maurício é, minha minha dica para quem é candidato é, reúna um bom time faça um bom programa então reúna boas ideias é, defenda aquilo que você acredita e diga a verdade então não tenha medo de dizer o que você acha o que você pensa, eu acho que quando você diz de fato aquilo que você pensa que você acha é verdadeiro as pessoas as pessoas entendem então ninguém quer ser enrolado a pessoa quer saber a verdade então eu estou cansado aqui no dia a dia de dizer ó oh, eu não posso fazer não dá para fazer isso é, eu eu lembro é, hoje é quinta né quando foi que eu fui na barreira terça-feira terça-feira eu fui na fui fazer uma vistoria de uma obra de encosta eu cheguei lá o pessoal pediu ó oh, a gente queria que recapiasse aqui a rua que é de paralela a pipa, de queria querer que botar asfalto, tudo, seja se bem. Aí eu tive que escolher, fazer a encosta e recapiar. É, é mais importante fazer a encosta, não é? Porque, senão, botar... Quando você diz isso, as pessoas ah, não, obrigado por ter dito, viu? é melhor mesmo, tudo. As pessoas, é, as pessoas querem ouvir a verdade. Então, inclusive, muita gente para do pressuposto que, a pessoa, que o político vai mentir, vai enrolar. Quando você fala o que você pensa mesmo, você chega a surpreender. Que as pessoas nem, nem imaginam que você vai de fato dizer aquilo na lata é, e a outra coisa é isso eu acho que a gente tem um partido que tem um programa que tem, que tem boas ideias que tem coisas que já foram testadas então você não precisa estar inventando a roda sempre é, muito do que a gente fez aqui a gente inventou, mas muita coisa, o próprio Google Recife é, surgiu de, de uma conversa que a gente teve com o Rafael quando ele disse que o Google e Nova York se juntaram para fazer uma plataforma pós pandemia para o emprego que era o Google Jobs Disse, mas eu olhei achei que ficou fraca, a gente vai fazer melhor. Então, assim, é, e depois a gente foi para o Google nos Estados Unidos apresentar lá na Califórnia, e isso que a gente fez, eles pediram para a gente apresentar lá. Então, de fato, que era uma brincadeira que a gente ia fazer melhor, é, virou, em parte, verdade. É, em relação ao que, ao que Saulo é, falou do time de, de tecnologia, tecnologia é, a gente tem hoje primeiro uma equipe empoderada a, a, a autonomia você tem que ter gente que se confia na autonomia vai faz ousa é, faz o coisa disruptiva tem coragem de fazer que eu dou apoio eu dou respaldo e que a gente tá, é um time de gente preparada e bem intencionado e com autonomia porque sem autonomia nada disso tinha feito ah depende de a gente parar para avaliar para ver se vai rodar Bota para rodar aí, se tiver alguma coisa a gente vai consertando no meio do caminho, mas é importante funcionar. É, e a gente tem, naturalmente, uma organização de servidores efetivos da Impré, uma empresa de tecnologia do Recife. A gente tem servidores, é, tem contratos temporários, que a gente fez nessa área especificamente. A gente tem servidores comissionados, que são um cargo de confiança. E a gente tem contratos. É, de desenvolvimento, contrato de, de plataforma, contrato, enfim, tem vários tipos de contratos diferentes que, juntos, a gente tem uma, uma força de trabalho para poder implantar tudo isso. Então, de, de servidor efetivo, de sistemas próprios, de sistemas contratados, enfim, tem de tudo um pouco. Aí você tem que ter o quê? Uma boa equipe de gestão, né? É, porque isso que está falando, a gente, ah, imagina. Tem um portal que reúna tudo, que digitalize os serviços, que seja acessível, que tenha comando por voz, que tenha inteligência artificial. Todo mundo concorda em fazer isso. Mas tudo bem, tira da tua cabeça e faz ser uma realidade. É gestão. Então, assim, você tem que ter, não adianta ter boa vontade, tem que ter capacidade de gestão, né, para poder fazer. Então, além de tudo isso, a gente tem uma equipe muito forte de gestão que coloca para funcionar. É... No caso lá da transformação, é inovação aberta. Me perguntaram como é que eu fazia isso e dava certo. Porque no Brasil ninguém tinha feito ainda, o Tribunal de Contas não tinha. Aí eu disse, fala o seguinte, contrate, é, é, coloque um secretário que é procurador, é, escolha um auditor para ser o presidente da empresa de tecnologia e contrate um servidor do Ministério Público para ser o líder do projeto. Foi o que a gente fez. Então, assim... É, a gente, você tem que acertar no personograma também. Então, a gente colocou um procurador, um auditor e um servidor do Ministério Público, que tocaram isso. O que é que resultou? O Tribunal de Contas da União pegou o caso como referência. Então, assim, é, tem que acertar na escolha das pessoas. Em relação a Marco Aurélio, ele tinha perguntado de... Qual era a pergunta? É como incluir no nosso programa... Ah, que sim, sim. Um, é... ...alguma modelagem... Que é o documento que vocês mandaram, né? E a gente mandou para o pessoal que está inscrito no curso. É, a gente tem umas cartilhas já feitas, mas eu até lancei numa reunião de hoje da executiva do partido, a Leonel estava lá. Eu acho que a gente deve fazer um repositório nacional dessas boas práticas. Não é difícil fazer, a gente faz uma plataforma de fácil inscrição dos projetos. É, uma coisa, eu diria que um time desse aqui, ah, não. em 15, 30 dias, está pronto. É, então assim, a gente fazia uma plataforma para ser um repositório disso, sabe, com preenchimento padrão. A gente coloca no Google, até no Google Forms você faz isso preencher O como você constrói uma política pública dessa? Se cada prefeito fizer, eu me comprometo de botar pelo menos 20 propostas aí. É é é, eu provoquei os governadores hoje, o, o João Brandão, é, Casa Grande. Se cada é, governo de grande cidade, de estado, enfim. É, o governo inovador não precisa ser de grande cidade de qualquer cidade do PSB é, apresenta o que tem feito isso vira uma plataforma para os candidatos de outras cidades estudarem com base naquilo e falar ó oh, o meu partido faz isso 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 não sei aonde eu vou fazer aqui então um, um isso banco é de projetos projeto. é pode, pode plataforma ser um, de projeto. um banco de projetos Exatamente. É um excelente banco socialista de projetos é, falando nisso, Leonel, só falar uma novidade aqui também que a gente está fazendo. É, eu estou fazendo um, um repositório público de projetos da cidade. E o Brasil não projeta no longo prazo, só, pro, só projeta coisas de quatro anos, que é o tempo de mandato. E um dos grandes problemas nossos é esse. E por quê? Como é que a gente, na minha opinião, né? como é que a gente corrige isso? Os projetos têm que ser da cidade. Como é que eles ficam da cidade? As pessoas têm que conhecer os projetos. Então, eu estou estruturando com a Fundação da Bloomberg é, um repositório de projetos para que a gente tenha tudo que tem de projeto na cidade e que as pessoas se apropriem daquilo. Então, quando a gente sair da gestão vai estar tá público. Assim, antes disso, né? Mas Oi. quando estiver mais aqui, esses projetos estão públicos. Qualquer cidadão olha, vê, critica, pede. Então, a gente é, entrega e guarda. Todo o acervo de projeto da cidade no repositório público, porque aí com isso a gente não tem descontinuidade e, sobretudo, pode projetar. Eu posso fazer, eu estou fazendo um projeto de três vezes o que eu posso executar e vou deixar pronto, vou deixar feito, vou deixar público, porque aí quem vier certamente vai ser cobrado de fazer. Ótimo. Muito legal. A gente é. tem aí um goleiro que se transformou em um goleador, né, Rafael? Mudou de posição é. no time. <laughs> oh, Ô, Luciana, é, a ah, é, o prefeito ainda tem outra agenda, se pudesse as três últimas. Né? Sim, Aquele, a gente vai eu... agora fechar as questões. Ah, é, o Ayrton Marques que pergunta, é possível é, usar os guardas municipais em patrulhamento ou deslocamento para observarem buracos na rua e questões relacionadas à zeladoria? O Tota faria a pergunta como é realizada a curadoria do Gol Recife, é, como sabemos que um profissional é realmente qualificado. O Milton Ferreira, e aí dá para juntar também com uma outra questão, é, ele pergunta se é viável para cidades de qualquer porte. E tem uma outra pergunta que é para uma população de 12 milhões de cidadãos, essa plataforma dá para funcionar e o Guto pergunta prefeito gostaria de saber qual a solução para as pessoas de baixa renda que não conseguem manter o chip do telefone ativo acho que com essas questões a gente finaliza e eu passo para o prefeito eu não sei se o Leonel quer fazer não, não. algum questionamento também não não eu acho que pode passar para o prefeito é... Então, sobre essa coisa dos guardas municipais, a valadoria, a gente criou um sistema gerenciador de ocorrência na cidade. E eu criei a central de operações. Então, é como se fosse o é o gestor da cidade, do território. É, e esse sistema, que a gente começou a implantar ele no final do ano passado, é basicamente um sistema referenciado também, que você tem no celular dos servidores. É, e, que ele pode, e que a gente centraliza todas as ocorrências, né? Então, acho que a Rafael não tem acesso a ele aqui, não, né? Não, aqui tô... é, Mas você, por exemplo, um guarda, ele vê uma árvore caída, aí ele, ele pode entrar, ele faz a foto da árvore, bota na ocorrência, e aquilo, mesmo ele sendo um guarda, mas aquilo já vai para a área certa de ocorrência. Então, é tipo um sistema de, do servidor, o que é que a gente deseja com isso, sabe? É, naturalmente a gente vai ter que vencer aí algumas pautas, inclusive de, é, de de estatuto da vinculação dele enquanto servidor. Mas é que a gente coloca o servidor público como um servidor pleno público e que ele possa ter uma proatividade de resolução de qualquer coisa e que, lógico, ele vai ser remunerado por isso. Então assim, é, se um guarda identifica uma criança com uma mãe na rua e ele pode acessar e ver que ela não está matriculada, ele pode conduzir ela para um sistema de matrícula, ele pode fazer isso de forma proativa, entendeu? E aí, é, naturalmente, isso vai bonificar ele para ele poder progredir na carreira ou para ele poder ser remunerado por isso que ele fez. Mas que a gente tire a obrigatoriedade de cada um só cuida da sua caixa, porque muito problema público é esse, né? O cara só cuida disso. Aí, se for um pouquinho fora da coisa dele, ele não cuida. Mas como também não é dentro da do outro, aí fica no limbo. Então, essa proatividade do serviço público é o nosso próximo passo aqui do Conecta, é criando é, uma trajetória plena do cidadão e do servidor, para que cada um possa fazer. O é, eu fiz um experimento disso. Eu lancei um maior cadastro de auxílio emergencial por dano, acho que do Brasil, foram 22 mil famílias cadastradas, todas georreferenciadas, e eu consegui que os agentes comunitários de saúde fizessem as vistorias visto e os relatórios de impacto, tudo digital, é, das casas danificadas. E aí a gente bonificou eles por isso que eles tinham feito. É, mas é um debate, com certeza, no futuro, isso vai ser, vai ser realidade. Então, assim... O servidor ele vai poder cuidar do, do serviço de maneira geral e ser reconhecido por isso. Porque aí, fazendo isso, você bonifica, sobretudo, aqueles que estão ali mais dedicados, estão na linha de frente, tudo. E você reconhece isso, né? você pode reconhecer isso para o cara. Eu acho que isso é bom. É, então, esse é um ponto. Outro ponto: em relação à curadoria do Go Recife, a Secretaria de Trabalho e Qualificação, junto com a Secretaria de Ciência e Tecnologia, tem um trabalho de curadoria, de aprovação e tem um protocolo de adesão das empresas. Então, as empresas aderem para colocar as suas vagas dentro do, da plataforma, que hoje já são mais de 1.100 empresas. Começou com pouquíssimas empresas, eu acho que eram 10, 15 empresas, e hoje já tem mais de 1.000. É, se é viável levar para outras cidades, sim, é viável. Então, acho que uma cidade de pequeno porte, é uma de porte enorme é viável. Então só muda a escala, né? A escala do serviço, o número de pessoas que vai ter que trabalhar, a infraestrutura de tecnologia por trás, né? Então, quantidade de capacidade de armazenamento, de processamento. Agora para vocês terem ideia, hoje eu fiz uma reunião no domingo com o CEO do WhatsApp do Brasil, da Índia, do México e de Taiwan. São os quatro países do mundo que mais utilizam o WhatsApp e ele é o CEO dos mercados plenos, como ele chama lá. E ele disse, João: eu tive essa reunião com ele nos Estados Unidos. Ele disse, João: o Recife é o case global é, do WhatsApp numa cidade. E vocês são hoje, longe da segunda cidade do mundo que mais interage via WhatsApp com o cidadão. Então, era Buenos Aires a primeira, e a gente, eles e vocês ultrapassaram com muita folga. A gente está falando de 7 milhões de mensagens por mês. Todas com serviço. Então, assim, é, hoje, hoje, quando a gente faz uma pesquisa na cidade, um dos três principais indicadores nosso é, é governo digital. Então, assim, e é porque funciona, é porque a pessoa recebe, funciona, acessa, então isso faz, faz diferença. Eu acho que o prefeito ou o gestor que não identificar que o Estado, o município ou a esfera que ele governa é uma plataforma de serviço e que o serviço tem que ser de qualidade. Dificilmente vai ter longevidade ou vai ter aceitação pública. Então você tem que ofertar com qualidade. É, a segunda, é, então, só solução para pessoas de baixa renda, e, existe uma. isso é um grande problema, tá? Assim, no sentido de a gente tem que construir uma solução robusta, até porque a intermitência, a intermitência da, da, do número das pessoas atrapalha essa relação entendeu porque imagina que a gente tem um milhão e pouco de números quando esses números mudam a gente também tem que reencontrar um novo número da pessoa para poder reconectá-las com o serviço e aí meu irmão Pedro que é deputado federal ele está apresentando um projeto na Câmara para impedir que as operadoras retirem o número ao cortar o serviço aquele número mesmo que fique negativado é, ou, ou algo do tipo, que a pessoa tem o direito de permanecer com o número para que aquele número não fique mudando na vida e ela perder esses acessos é, dos serviços vinculados ao número. Então, isso está sendo trabalhado lá em Brasília para tentar incluir como uma lei federal que proteja o, o consumidor é, e, do ponto de vista de acesso de serviço, a gente sempre tem um backup físico desse serviços, sempre tem, então você pode ir lá na na companhia de saneamento e falar lá com a pessoa para ter acesso, abrir o um protocolo, então você pode ir fisicamente. É, a gente naturalmente desincentiva ao máximo é, que faça isso. A gente incentiva ao máximo a fazer por via digitais e a gente tem também a internet disponibilizada no, de forma gratuita em tudo que é canto da cidade, é, inclusive no, em relógios que a gente tem na cidade que é um contrato de concessão, eu exigir que tivesse Wi-Fi gratuito em todo, junto de toda a publicidade, tem um Wi-Fi gratuito e uma câmera de segurança, bancado pelo privado e aberto ao público. Então, a gente tem essa busca pelo acesso, democratizar o acesso, não deixar ninguém para trás, a máxima é essa. Eu quero voar é, e quero levar a cidade na, o mais rápido possível, avançar em jardas, mas eu não quero deixar ninguém para trás. O fato de eu não querer deixar ninguém para trás não pode me impedir de avançar muito rápido. Então, eu tenho que ter rapidez para levar as pessoas. Mas isso é típico isso é tipo, assim: é, eu não posso deixar de avançar achando que as pessoas vão ficar para trás. Eu tenho que dar alternativas a ela. Eu vou dando, sempre vou dar, sempre vou dar. Mas isso não vai me impedir de avançar no ritmo que a gente está avançando. Então, isso tem que ficar muito claro. E tem mecanismo para isso. O principal é ser físico, Então, Tudo que você faz deixa um backup físico. Então, o serviço está físico, o acesso é físico, tudo é físico. Agora, o digital tem que ser o de ponta, tem que ser o melhor. E que a gente vá levantando, a, digamos assim, um sarrafo disso né? vá sempre levantando. Então, eu acho que é um pouco disso agradecer aqui mais uma vez a Leonelia, a Luciana, a Rafa, aqui que, que compartilhou com a gente, toda a sua equipe, Rafa. É, eu acho que, para terminar. Meu pai, meu pai dizia que ele queria ao lado dele quem era melhor do que ele. Então, eu acho que nenhum líder tem que ter medo de sombra e tem que ter medo de ter a melhor equipe do mundo. Então, eu quero gente do meu lado, é, de ponta, de cada área. A minha área é engenharia, então sou engenheiro civil. É dessa área que eu, fui, que eu estudei para poder saber. E eu quero ter um time aí de, de primeira. Então, em nome de Rafa, agradecer a toda a nossa equipe é, e dizer a vocês que nós precisamos inovar inovar, tem muito a ver com tecnologia, mas nem sempre é só tecnologia, tá? Então, o que não falta aí é a gente querendo falar um aplicativo disso, daquilo e dizer que está mudando tudo. Não tá Vocês têm que mudar a cultura de gestão, vocês isso. têm que juntar isso, não adianta ter ferramentaszinhas isoladas, isso não funciona. E a nossa força hoje é porque a gente tem uma plataforma com praticamente 100% da população conectada, e que todos os serviços estão na mesma porta. Então, se ela quer acessar, bata no Conecta Recife, que lá ela acha. Então, essa é a grande ferramenta, e ela tem que ser em duas vias. É, a propaganda é botar serviço para funcionar bem, você tem que comunicar isso bem, e você tem que escutar. Então, essa plataforma tem que servir também para você colher informação, tirar dúvida. A gente faz isso com frequência aqui. É, já vários vários movimentos assim de... Eu sabia que era um movimento localizado, contrário contrário, alguma coisa. Eu faço uma escuta, a gente dispara 20, 30 mil WhatsApps para as pessoas que querem receber daquela área, para elas escolherem o que é que é para ser feito ali, o que é que é para ter lá dentro, qual é o tipo de equipamento que é para ter, e vem a devolutiva das pessoas. Então, com base nisso, a gente faz muito mais assertivo. E aí, naturalmente, o reconhecimento vem. Né? Então, quando você faz isso, as pessoas passam a também reconhecer que sua gestão Está fazendo, tá entregando e fazer o que as pessoas querem, né? Então, não é o que você acha que é melhor para elas, é o que elas dizem que é melhor para elas e que quase sempre, quase na totalidade, é, o sentimento é, dessa maioria em relação ao seu bairro, a sua escola, à sua área é verdadeiro. Então, é isso. Agradecer a vocês e, e vamos sair com a tarefa, Leonelli de fazer esse repositório de boas práticas. Vamos. Porque isso não é uma coisa de João, é uma coisa do PSB, é uma coisa que a nossa cidade está construindo e que a gente aprendeu isso é, no nosso partido. Então sigam firmes, quero ver vocês aí candidatos em suas cidades é, lutando para levar esse sentimento aí do partido e o partido nos ensina para impactar milhares de pessoas aí Brasil afora. Valeu. Ô João, eu, João, eu queria fazer uma pergunta rápida. Sim. Qual é a relação da prefeitura com o Porto Digital, que é uma grande experiência de tecnologia e de, e de economia criativa do Brasil até? É, a... Para explicar o Porto Digital, imagino o Porto, Digital é... o Porto Digital sendo duas coisas, certo? Duas coisas. Primeiro, é uma, é uma lei de incentivo municipal onde numa área da cidade a gente baixou, há 20 anos atrás, o, o imposto de serviço para 2% de tecnologia. Então, surgiu de um incentivo. A segunda, na verdade, são três coisas, por exemplo. Primeiro é isso: é um território onde funciona um imposto reduzido, uma área de benefício fiscal. Segunda coisa, é um grupo, é, é, um, é uma organização, um coletivo de empresas, certo? Coletivo de 400 empresas de tecnologia, uma espécie de, de ecossistema, é um ecossistema nessa área da cidade, em torno de 400 empresas de tecnologia. E a terceira frente, existe um, uma organização social, que é o núcleo de gestão do Porto Digital, que é o quem se apresenta como Digital. é um OS, que presta serviço é, desde imóveis que eles são donos que, e que eles alugam os imóveis a serviços de tecnologias que eles prestam. Então, a Prefeitura, hoje, o maior contrato da história do Porto Digital é com a Prefeitura do Recife, que é o Embarque ah, é? Digital, que é o de formação de ensino superior em tecnologia, que foi concebido pela Prefeitura. A gente contratou o Porto Digital para o Porto Digital contratar as universidades e gerenciar esse programa. Então, são três coisas. O Porto Digital, a gente se relaciona com eles nas três, né? Nas três. Mas o por quanto CNPJ o maior contrato que existe do Porto de digital no Brasil é com a prefeitura do Recife. Ótimo, tá bom. Então é muito, isso. Muito obrigada é prefeito. Isso. Muito obrigada Rafael. Maravilhosa fala de vocês, empolgante. Acho que quem está acompanhando aí está cada vez mais feliz com o que está vendo aí no PSB. E a gente vai continuar semana que vem ter o Glauco Lima que vai falar sobre a construção do marketing para engajamento nas redes sociais, que também é uma parte muito importante dessa questão da construção do caminho político de todos vocês que estão aí assistindo a gente, que são pré-candidatos a vereador, a prefeito. Então é isso, gente, muito obrigada mesmo, foi ótimo, acho que Todo mundo está aproveitando bastante esse momento e boa noite. Boa noite. Valeu, boa noite, pessoal. Valeu. É um abraço. Valeu.